Se eu me desligasse do ministério, eu não poderia mais fazer parte da ONG, e o meu coração sempre esteve naquele lugar. Tanta coisa errada e a gente quer falar de uma verdade. Parece que é mentira, parece que é fingimento, mas não é. Às vezes que eu tentei fazer esse meu desligamento da igreja, né, aconteceu essa fala, aconteceu essa conversa. Eu sempre disse que a corda ia arrebentar pro lado mais fraco. Foi exatamente isso que aconteceu. Eu fiz parte desse ministério por 12 anos e eu não recebi nenhuma mensagem, nenhuma pergunta como que as mulheres estavam. Não tem uma declaração de ninguém defendendo a Casa das Anas. Nós vamos falar agora com a responsável da ONG Casa de Anas, que está sendo acusada de relações escusas com a Igreja Bola de Neve de Balneário Camboriú. A Igreja Bola de Neve sempre citou em seus congressos, seus cultos, tinha uma casa para mulheres vítimas de abuso sexual chamado Casa das Anas. O instituto, que virou salão de luxo, né, instituto, está no nome da filha do pastor Natanael Paixão, pastor titular da Igreja Bola de Neve de Balneário Camboriú. Como você vê a relação entre a pastora Ana e o salão que ela usa como se fosse dela? Eu sempre me posicionei pedindo muito para que isso fosse publicamente esclarecido, justamente para que a gente não vivesse esse tempo que a gente está vivendo agora. Qual a sua opinião sobre a Igreja Bola de Neve? Se minha opinião fosse positiva, se eu concordasse, eu estaria lá. Então hoje, vendo todas as situações que eu estou vendo, os relatos que eu estou vendo, eu me identifico com muita coisa que as pessoas estão relatando ali a respeito de abuso, a respeito de tudo isso. Tem pessoas que estão se manifestando agora que levaram 12, 13 anos para falar, né? Vocês foram as primeiras pessoas que me deram essa oportunidade de poder vir aqui trazer a nossa verdade, né, e eu poder expressar minha fala. Eu já estava me desligando do Ministério Bola de Neve. Eu já vinha desde o final do ano, um pouquinho antes do final do ano, com algumas divergências de pensamento. Algumas coisas já para mim, já elas não estavam de acordo com aquilo que eu acredito que é o melhor para minha vida. Então é muito importante eu chegar e trazer, quando as pessoas vinculam, né, o nosso convênio de milhões com os municípios, estão vinculando isso com uma conexão direta com Bola de Neve, não é verdade? Hoje, nós estamos com 35 internos lá. A gente gasta lá uns 70 mil por mês, mais ou menos, cá 60, porque tem um aluguel e tem toda a estrutura, né? Sim, a casa foi aberta por membros da Igreja Bola de Neve. Sim, a pastora era ativa, é no que dizia respeito à ONG. Mas a administração interna, ela nunca fez parte, sabe? Quem estava lá, quem era o pessoal, quem era o chão de fábrica, éramos nós, as pessoas que permaneceram. E vamos precisar muito de vocês, tanto na mão de obra para trabalhar na casa, quanto no acolhimento às mulheres e crianças que vierem para a igreja. Nós trabalhamos lá em Balneário Camboriú já há 4 anos com uma casa lá, estendemos para Itajaí. Eu vou montar uma casa para crianças com... não consigo lidar com autismo. Vou cuidar só de crianças com autismo, que é uma certa idade, trabalhar essas crianças, entendeu? Se eu quero pegar essas crianças, vou fazer parcerias, lógico, nós fazemos parceria com a nossa ONG, e vou acolher essas crianças, vou cuidar nesse horário, tudo com profissionais contratados, tá? Eu vou invadir essa área também das crianças. Porque muitas vezes as pessoas continuavam confundindo, fazendo esse link do Instituto IP com a Casa das Anas. Então essa sempre foi a minha luta, né? A gente teve alguns embates, alguns entraves, onde eu pedia, poxa, precisa existir um pronunciamento, né? Um esclarecimento a respeito do que se tornou o Instituto IP, que realmente eu nunca participei da criação do Instituto IP, eu nunca fiz parte de nenhuma reunião, eu nunca fiz parte da administração. De fato, eu não sei, eu não posso te responder com propriedade das coisas que acontecem lá dentro. O que eu posso te falar e te afirmar é que nunca teve essa ligação com a Casa das Anas. Nós somos um braço da Casa das Anas e queremos incentivar as mulheres. Nós não estamos ali apenas para servir as mulheres da Casa das Anas. Nós estamos ali para servir as mulheres da comunidade. Balneário Camboriú agora tem um instituto para empreendedoras. O que está acontecendo agora foram muitas das minhas reivindicações. Eu, se eu estivesse vendo de fora, certamente eu pensaria isso. Então a gente vai viver um novo tempo, mas eu acredito que a verdade sempre prevalece. A gente jamais vai ser punido por falar a verdade. É desconfortável? É. É dolorido? É. Mas é necessário. Daqui para frente a gente vai ter muitos desafios. Realmente a gente ficou muito pequeno. A gente não tem uma igreja que representa tantos votos assim. A pastora Ana, apesar de não assinar oficialmente nada pela casa,
ela tomava decisões importantes. Como isso afeta o funcionamento da ONG? Bom, daqui para frente a gente vai ter uma autonomia total, né, para poder tomar decisões. As decisões que passaram, a gente não tem o que reverter. Como eu já falei, que eu posso garantir que o que a gente fez ali, a gente fez com verdade, a gente fez acreditando que a gente estava fazendo o nosso melhor. Quando surgiu ali a investigação do Ministério Público, eu me aliviei, eu falei, pronto, agora em seguida eu vou ter um parecer e eu vou pedir retratação. A igreja é uma potência, nós não somos, a gente é pequenininho. Quando a situação chegou no ponto que chegou e eu decidi que eu ia me desligar do Ministério, e aí a partir de então já estava estourando todos esses escândalos, né? E a gente ficou nessa posição. Para mim, seria muito mais confortável eu entregar tudo, sabe? Virar as minhas costas embora e deixar o caos. Mas eu escolhi ficar justamente porque eu acredito naquilo que a gente faz. Sai R$1 milhão, né? Parece, meu Deus, é R$1 milhão por mês. O que estão fazendo com esse dinheiro? Não, esse valor é o valor anual, global do nosso convênio. Esse valor é para atender 20 vagas entre mulheres e crianças no município de Balneário Camboriú. A gente lida todos os dias com histórias pesadíssimas, sabe? É difícil lidar com isso e, ao mesmo tempo, né, ter que se explicar de algo que a gente nunca fez. No portal da transparência, lá quanto que eu ganho de salário, não seria esse o motivo. E nos pediram para suspender o uso dessa marca. A gente vai passar por uma transição de nome, não para cobertar nada, mas porque Casa das Anas era uma marca registrada. Eu não sei se a gente vai conseguir, de fato, é poder limpar a nossa imagem. Como eu falei, a igreja é uma potência, vai continuar, não tenho dúvidas disso. Então a gente está aqui lutando para conseguir falar a verdade. As nossas contas estão lá todas no nosso site da Transparência, então é isso que eu tenho divulgado. Olhem o site da Transparência, vai estar lá totalmente explicado o que é feito com 1 milhão e tanto. Está lá o balancete, os depósitos. Nunca foi feito pagamento de recurso público para nenhum dos pastores, sabe? Então, tudo isso a gente tem como provar. E eu entendi que eu precisava falar, né? Então, eu quero agradecer a oportunidade de poder estar aqui expressando, né, os fatos. Não tô aqui, não quero de forma alguma prejudicar ninguém, mas sim eu quero defender aquilo que eu sei que é feito com tanta verdade. Se eu me desligasse do ministério, eu não poderia mais fazer parte da ONG, e o meu coração sempre esteve naquele lugar. Tanta coisa errada e a gente quer falar de uma verdade. Parece que é mentira, parece que é fingimento, mas não é. Às vezes que eu tentei fazer esse meu desligamento da igreja, né, aconteceu essa fala, aconteceu essa conversa. Eu sempre disse que a corda ia arrebentar pro lado mais fraco. Foi exatamente isso que aconteceu. Eu fiz parte desse ministério por 12 anos e eu não recebi nenhuma mensagem, nenhuma pergunta como que as mulheres estavam. Não tem uma declaração de ninguém defendendo a Casa das Anas.